Corre, nada, cara, nada. Volta, Davi. Cadeira, socorro. Ó, o Davi vai morrer, maluco. Socorro. Nada, Dad, nada. Fala galera, gente, Bruno na área e bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que vocês todos bem. Estamos aqui no Lanterna de modo arena, tentando a sorte aqui de sobrevivência do dia a dia com esses caras muito loucos. Vai a Bicita e depois o Dad. E aí galera, tomara que não consiga matar alguém. Essa camiseta da gente, essa tartaruga maldita aí, deu azar pra nós, essa maldita tartaruga dos infernos. Ô, burro, hein? Vai ver, mano, tô esperando. E aí, aqui o Dad. Sempre. Quanta animação, Dad, vamos lá, cara. Dad tá com sono, deixa ele, mano. Eu sempre tô com sono, cara. Tu não sabe como anda as coisas. Como anda com as pernas? Nunca. Como anda com as pernas? Aí, eu ainda sou o aluno da escola inglesa lá. Ou escola americana. O cara do bullying. Tá, vamos só esperar começar a partida, daí a gente vai lá. Caraca, velho, tá lotado esse server. Começou. Tô nas opções, não me manda. Aí. Eu vou cair do navio. Pra onde do eu navio? Corro? Do lado do navio. Tenta ver o nick do ou do absinto navio. Ou meu que tá mais próximo e corre lá. Tá, o absinto tá mais próximo. Então cola lá. Nossa, eu lembro desse navio aqui, hein. Vem pra cá que tá lotado de arma. É tiro. Já matei um já. O cara ia roubar minha arma, mano, você é louco. Nossa, se era se roubar, sim. É meu. Não, é meu, não tá. Não, ele pegou um rifle, tá ligado? Só que eu consegui matar ele ainda. Deixa eu trocar aqui essa P90, que eu não quero ficar com P90, não. Foda que eu não posso jogar no chão também, né? Nossa. Ele tem aí vem um mal acabado, pega e me mata. Tem escada pra subir no barco. Tem, lá direito. Onde você tá? Onde você tá aí mesmo, ó? Eu vou esperar ele aparecer aqui. Eu tiro nele. Então, na outra escada o cara subiu ali. Ah, tem arma ali na praia. Ah, não, é pedra. Ah, nada impede de usar a pedra como arma, né? Cadê o Davi? Rápido, Davi. Pega aqui. Aqui, rápido. Aqui, cara. Aqui, amigo. Absinto, você já limpou aqui já? Pera aí, vou dar uma P90 pra você. Tem um cara pulando que nem uma gazela na frente. Toma aqui, ó. Pega aqui. Segue. Só não sei qual que é a munição da P90, mas acho que não tem nenhuma das duas aqui. Vai fechar na cadeia. E agora? Eu não vou voltar. Ah, vambora. Vou voltar pra cadeia lá, velho. Vai, vamos pra cadeia. Vai ter que ir pra cadeia. Vai ter que ir pra cadeia. Não consigo ver ninguém daqui, mas vamos pra cadeia. Vai fechar lá mesmo. Ih, já estão dando uns tiros, mano, aí. Mano, eles têm que colocar um jeito de atirar no bar d'água. Né? Sim, mas acho que não é nós não. É o cara que tá perdido na. Mas tá sendo tanto tiro. Eu que já afundo aqui. É, vou dar uma afundada. Ó, o Rex tá aqui, ó, em cima, pô. É, o Rex tá ali já, ó, dá cobertura aí. É, ele aqui, ó. Ele tá sem arma. Para, ele tá com medo ali dentro. Onde vocês estão? Que bullying. Não, Dad, ele era amigo. Não fui eu que atirei, mano, aqui fora. Ai, caralho, tá atirando em mim, What the fuck? Morri. Tem um cara que não é do meu, que tá aqui. Quem que matou você? Cadê o cara? Não vi. Você viu aí, agente? Não vi. Caralho, eu vi ele. Tem curativo. Ele tem tá curativo onde? Aí? Fala onde que ele tem tá. Tem curativo? Ele tá na entrada ali onde a gente tava. Eu não tenho curativo. Nossa! Ah, me prendeu aqui. Caralho, mano. Caralho. Morri. Ó, fica aí, Vicito. Fica aí, cara. Cadê o cara? Ué, ele ganhei. Morreu junto comigo. Ganhou. Eu ganhei e morri. Que momento. Caraca. Ficar vivo ali eternamente, mano. Até que enfim, ganhei uma. Finalmente, ganhou. A fumaça fechou, matou todo mundo. Eu nem vi a fumaça fechando. O cara deu uns 3 em mim ali, mas eu consegui ficar vivo aí, não sei como. Eu morri pra fumaça também. Nossa, eu vou cair no. Ah, vou cair na cadeia também, vai, foda-se. Eu vou cair no navio. Ah, o cara que dá. Ah, mano, o cara caiu na porta da cadeia. É muita sacanagem isso, o cara cair na porta da cadeia. Eu nem vou mais. Ei, eu tenho a P90 e tem outra arma sobrando aqui, se alguém quiser. Ó, gente, eu tô indo aí. Eu vou indo, você tá também, vou tentar, mas é longe pra arregaçar. É, então, também tô longe, eu tô afundei aqui, mano. O astronauta que pegou as armas aqui da cadeia. Ó, gente, manda um salve pra Júlia. Salve, Júlia. Nossa, agora que eu vi os hashtags da vida ali.
Matei o cara. Valeu aí. A gente 30k, hein? Será que chega? Lá vem o cara que vai dar porrada em mim aqui. Aí, salvadado. A gente, me dá cobertura. Ah, tá tranquilo. Cadê vocês aqui? Eu vou jogar uma arma no chão, vocês pegam. Tá aqui, ó. No... Aí, ó, pega no chão. Eu tô... Pegou? Okay. Demorou, o Dad. Ah, o Dad pegou, maldito. Demorou, pra você. Dad, você não sabe atirar, tá ligado, né? Não. Ô, louco, mano. O cara tá por aqui, fica esperto. E aí, se protege e vê onde é que vai fechar. E o cara vai dar a volta, vai passar por... Aqui, ó, vem aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Olha pra onde eu tô olhando aqui, ó. Parado aqui, ó. Ele tá embaixo? Vai, filho, na frente. Ele tá subindo a escadinha aí, ó. Aí, gente, na sua frente, cara. Nossa, ele morreu já, cara. Calma. E não é esse, viu? É outro cara. Só pra saber. É outro cara. É outro. Tem gente aqui, tem gente aqui. Laranja. Se protege. É outro cara. Eu tô tentando achar o cara. Ei. Deixa eu ver aqui. Tá na hora de vazar, porque tá fechando aqui na gente. Eu tô vazando já, tô indo na reta aqui. É um jeito não tem ninguém na cidade aqui, gente, é pra não pegar as armas. Nossa, bora. Eita, lá então. Não, mas fica esperto que eu escutei tiro aqui perto. Eu também escutei. Mas não tem ninguém no meio da cidade. O cara deve ter pegado a arma e saído vazado, se ele pegou. Se tem alguém aqui na frente. Cadê o Dead? Dead? Roupa onde o Dead foi. Isso aí, cara, vambora. O jeito é catar o carro aqui e sair vazado. Ué, eu tô seguindo, cara. Ó o cara ali, ó o cara ali. Caralho! O astronauta, mata ele, gente. Mata ele. Ele vai morrer, morreu. Gente, a fumaça vai... A fumaça tá ele indo pegou pra o carro. Matou? Nossa, tá lotado de gente aqui. Olha dentro do cofre. Eu não tenho arma. A fumaça tá aqui, a fumaça tá aqui. Tem... Ah, aqui, achei, não, achei, fumaça, achei. Não, fumaça não, fumaça não. Caralho, tem que pegar o carro, sai vazado. Pô, não dá mais chegando. Pra pegar o carro. Vai pro outro lado, é, pô, já era. Olha o cara lá em cima, lá no morro, na parte direita sua aí. Não ó. Dá, cara, eu tô fugindo. Ih, vai pegar em mim, fodeu. Ih, fodeu. Eu não vou conseguir dar a volta. Fumaça. Matou. Cadê o cara? Cadê vocês? Ah, eu. Ih, morri. Vou matar o agente só de raiva. Me erra. Eu dei um tiro na árvore ainda, porque tá tudo branco essa desgraça aqui. Vai. Eu peguei todo aqui mesmo. Você é louco, cachorreiro. Ah, acabou minha bala, o cara vai me matar. Não, cara, não. Ah, eu vou morrer pra fumaça, tá, o cara me matou. Cara. Quê? Morri. Tá sentando correndo da fumaça aí. Acabou munição. Tava vivo? Vai no murrão. Ai. Morri. Os caras estão me clonando ali no chat. Dead. Nossa. Vacilão. Roubou meu nick, sai. Ladrão. Vamos ver. Eu vou pro navio já. Tô longe pra caralho do navio. Ó, Absinto, eu tô naquela praia. O cara vai cair certinho no navio. Na verdade, não. Nossa, o cara vai cair na cidade. E o outro vai cair no navio. Eu tô vendo o... Pera, eu tô mais perto do navio ou da praia da gente? Eu vou pro fogo, vou sentar morrão no cara ali. Calma aí, rapidão. Concentração aqui, cara. Eu sabia pra onde você vai, cara. Eu vou ficar aqui por enquanto. Eu tô indo aí, então. Cola aqui que eu tenho armas. Aí sim, mano, eu peguei a porra da arma e não consegui matar o desgraceiro. Ele pegou uma arma e começou a pegar munição, maldito, cara. Não deu pra matar, mano. Chegou primeiro que eu na. Eu tenho na, três. Já era, cara. Eu tenho três armas aqui. Cadê? Nossa, o Dead? Tô pegando, que desunido. Tá vindo pela água? Tô. Pô, Obsidus, tá aqui, cara. É, eu caí no navio, só que tinha um cara lá na frente só esperando. Eu fui tentar matar o cara, não deu certo. Sinto diferentão aí, ó. Ei, é impressão minha ou você tá atravessando todo o mapa nadando? Ali, tá? Eu atravessei todo o mapa nadando. Eu vou pegar um carro e vou ficar no jeito pra gente fugir. Ó, oh, vai fechar na cadeia, só pra avisar. Sério? Sim. Deixa eu me armar antes de ir pra cadeia. Tem um cara aqui. Vem aqui. Peguei. Vem aqui onde eu tô, vem aqui. Você pegou o quê? Peguei munição.
portão. Aqui, ó, a arma, joguei no chão. Eu a acho. Gente, what the fuck? Pegou o quê, mano? Tem que pegar nada. Tá pegando nada. Pegou a arma aí? Sabe, entra no carro. Vai, vai, vai. Não, pega, sai. Alô, volta. Tchetchênia. Vai, vai, vai. Vê se você acha o cara que tava aqui. Sumiu. Ele tava pra que lado, PSI? Olha ali atrás. E até aí? Sim. Eu não vejo ele pra até aí. Aqui, ó. Deu pé, hein? Matou. Morreu. Era amigo, eu nem vi. Ué. Olha que desvedão. Tô matando amigo aí. Olha o Davi ali. Pô, Davi. Ah, então vamos atirar, estão atirando na gente aqui. Quem? É o Davi, não tá? Não, pera. Tá na água. Vou parar aqui atrás da árvore. Aonde? Não é aquele ali o cara? Ah, não. É o Davi. Ah, eu posso ficar atrás de uma árvore. Você desceu? Ah, não, não. Eu me camuflo na árvore aí, ó, viu? Vamos pro meio, vamos pro meio. Vai. Mano, camufla, tá fechando aqui. Camufla, é uma jabuticaba, rapaz. Pera aí, vai tá, fechar aqui? Vai fechar. Mano. Corre, nada, cara, nada. Volta, Davi. Cadeira, eu falei. Vocês estão na beira da praia aí, vocês sabem o que é. Socorro. Ó, o Davi vai morrer, maluco. Socorro. Nada, Dad, nada. Nada, Dad, nada. Então você pode parar e morrer. Né? Pare a funda. Vai, vai, vai. Ó, ah, já tô vendo um cara lá. Nossa, era inscrito ali. Pode pegar arma. Nossa, que desunidão, matando inscrito, mano. Nossa, que susto, a gente teleportou na minha frente. Sério? Você tá vendo aí alguém? Ah, eu vou morrer! Me ajuda! Morri! Não, ri pra gente. Morri, dos dois lados tinha. Nossa, eu não vi nem quem que me matou. Meu, vai lá.